peraí, segura, segura a filmagem. A presença, assim. Ó, eu só quero ver se o celular vai sair ou não. Fala o nome do WhatsApp. Não, assim, eu acho que assim. Tipo assim, exemplo, você é a primeira, tu vai lá. Tirei Camila, tu vai pegar o seu presente e vai me dar, que você comprou. Uhum. Aí eu vou abrir, ah, gostei. Aí eu vou e tiro. Tirei, não, calma aí. Não, não abre, não abre. Não, calma aí, deu o que eu sei assim, vamos ver. O pessoal tá meio confuso ainda. Aí eu tirei Jaque. Beleza. Aí a Jaque vai. Peraí que a gente vai se entender primeiro. Então, gente, vamos começar agradecendo as meninas que vieram todas prestigiar o meu evento. Regras são o seguinte: eu vou ali, vou sortear um papelzinho. Vou sortear um papelzinho e vou ver quem vai ser a pessoa seguinte. Eu vou ali, vou pegar o meu presente e vou dar pra ela. Quando ela abrir o meu presente, ela vai tirar a terceira pessoa. Essa terceira pessoa vai dizer, não é isso? Com quem ela... Qual presente ela quer roubar, é isso? E assim consequentemente. E assim consequentemente. Assim, gente, vocês entenderam? Vocês vão ver no vídeo. Vocês vão ver. Vocês vão entender. Eu tenho um aplicativo que é bom pra isso. Nossa, calma aí, galera. Eu nem entendi. Duda. Que não seja é meu a nome. Primeira pessoa. Duda. Ah! Tá certo. Só que ela falou que eu ia então você começa, você fica culto. Você começa, fica culto. Pega o seu presente. Ai, eu dou pra quem? Você pra vai quem sortear. Caraca, cara. Calma, tá muito cedo pra todo dia aqui. Vai lá, amiga. Ela que começa, pega o teu presente que tu comprou. Vai começar com a roupa, o seu donário. Vai, deixa eu ver pra quem vai dar. Ai, cara. Ludmilla! Pra gente dar Lud, entendeu? Então vamos ver. Até, né? Vai, se alguém roubar. Mas eu não ganhei pra Isabela. Caralho, minha! Eu faço o que sai pra você. Olha, levantou de pincel. Arrasou, gente. Duda, de novo? Eu, sou eu, é verdade. Agora esquece. Agora você ganha. A sorteada foi... Nossa, minha alma gêmea. Vem, Verônica. Simone! Pega o presente. Essa almofada, é isso? Pode. Tá daqui a pouco. Não, eu queria na verdade o dela. Sacanagem. Ai, que triste, Simone. Não faz isso comigo. Foi? Foi. Acabei de ser sorteada, não fiquei por último. Verônica Aralha que me tirou. Agora vamos ver o que ela vai me dar. Toma, sim! Eu só quero jacaré. Nossa, gente. Peraí, ó. Ai, que copo chique, gente. Ih, ó. Peraí, tá? Que eu vou mostrar tudo. Tá faltando o Rubinho. Ai, ganhou os copos. Verão. E aí, Simone, você tá com tem mais um. Tem um presente pra abrir. Acho que é um quadro. Vou compartilhar uma coisa com vocês, gente. Ficou de pobre, né? Tô tendo que rasgar um negócio. Pode rasgar. Não gosto, porque eu gosto de guardar papel de presente. Embaixo do colchão? Pra dar mais. Nem nunca. Não é? Ó. Tirei essa. Ah, que maravilhoso. Não vem, não, tá? Eu vou abrir o presente, eu tô ficando um pouco triste. Ai, eu sou fofa. Ai, lindo. Amanhã ela acaba. E aí, Verônica? Que horror? Tá achando que eu não vou abrir presente. Amanhã ela acaba. Agora a Simone vai tirar alguém. Simone? Jaqueline. Aê! Então eu fiquei por último, cara! Jaque, olha só, eu sou a pessoa daquelas muito sem graça que deixei o presente pra comprar ontem, né? Então, assim, o que eu comprei... Pois é, eu fui ontem de noite, né, comprar. E aí eu comprei, na verdade, uma coisinha, tá? Que é o seu cartão no valor da Amigo Oculto, você vai lá e escuta. Obrigada, Simone! Nossa, eu tiro, me tirou, amiga, automaticamente. Tirei. Sobrei. Só pra... Tirei Camila, gente! Obrigada, amiga! Cara, dinheiro é dinheiro. Dinheiro é dinheiro. Pronto, galera! Ai, meu Deus.
Bem, encerrando aqui o vlog. Hoje não é sábado, né? E vocês sabem que sábado aqui no canal a gente tem um especialzinho. Embora não seja sábado, né? Eu vou convidar as minhas amigas aqui do Amigo Secreto da Lud. Vamos começar com ela, né? Primeiro eu vou mandar um F bem grande. Pra quem não segue, gente, poxa! Vai lá, Lud, pra quem? Pra quem ou para que situação você manda um foda-se bem grande? Eu mando um foda-se para as pessoas que não são profissionais. Ué! Vai lá, Duda! Posso mandar um foda-se muito grande para quem passa pela foto do Instagram e não curte? Tem que curtir! Camila! Vou seguir a Lina, amiguinha. Quero mandar um foda-se pra galera que só fuxica a gente nas redes sociais, no Instagram de bomba aqui, nas visualizações, mas não curte a nossa foto, a galera nem segue a gente. Puxa! Vai lá! Quero mandar um foda-se pra galera que assiste os vídeos, mas não dá aquele like pra ajudar, entendeu? Aê. Não é? Vai, caralha! Eu mando um foda-se pra quem? Sei lá. Quem não se inscreve no canal, quem não compartilha nesse canal. Isso aí, pra quem faz medo, não vai lá assistir. É, pra caralha. Só de raiva, eu não mando nada pra ninguém. Gente, não esquece de deixar o joinha aí pra ajudar a mamãezinha aqui. Se inscreve aqui no canal. Tem canal de todo mundo aqui no box de informações. Não esquece de ir lá, ó, curtir também, que vai ter vlog geral, ok? Foda-se, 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 foda-se.